Estava sobrevoando aqui a área em busca de algum alimento e olha só o que que eu encontrei aqui no meio do coqueiro. Tem um talo ali, ó. Ele acha que eu não enxerguei ele, vou mandar um grito. Vamos acordar. Acorda aí, menino! Peraí que eu tô caindo aqui de maneira lenta. Ó, se levantou agora. Olha só, vamos pegar, vamos pegar. Toma. Ah, que ele saltou. Pulou. Nossa, vamos atrás, vamos atrás. Vamos pegar. Ih, calma aí, calma aí. Não precisa voar para longe. Difícil pegar, hein? Desceu agora. Nossa, deu um rasante e entrou na água. Só porque ele sabe que não posso descer, né, espertinho. Olha ele ali, ó. Vou mandar outro grito para ele. Tá, ele tá indo pra lá, tentando se afastar. Vou ficar sobrevoando até a gente ficar de fato ali com pouca estamina. Ele tá tentando desesperadamente fugir. Admiro a sua coragem e a sua vontade de sobrevivência. Nossa, eu tô. Peraí, galera, vamos recuar. E ele já escapou lá, ó. Tá certo, né, galera? Tá certo. Eu tô ficando muito pesado. Tem dois Tiranossauros Rex aqui do nosso lado. Ah, não acredito. Peraí. Vamos deitar aqui, vou me afastar um pouco. Pronto. Aí, ó. Vamos descer. Aí. Vamos deitar agora, né? Claro. E recuperar o máximo possível. Vou até dormir aqui um pouquinho. E os dois Tiranossauros Rex lá observando. Pelo menos um tá olhando pra nós. Agora se virou. Aí, ó. Já tá quase. Beleza. Vamos nos levantar agora e voltar para a caçada. Aqui pra vocês, ó. Tem mais alguma coisa aqui? Eu acho que não. Não. Beleza. Mandar mais uma ameaça. Ó, sou maior que vocês, hein? Ó, o Tiranossauro. Eu tô entendendo essa estratégia, jovem. De chegar pertinho, de mansinho e depois sair correndo. Olha ele vindo aqui. Ele acha que eu não saquei, né? Tá, vamos sair. Olha ele veio correndo do nada. Pronto, vambora. Vamos deixar eles aí. Será que eu tenho mais sorte chegando aqui no pântano? Vamos ver, né? Senão eu vou pra grama alta aqui do lado. Eu estou observando aqui de cima e pelo que parece tá meio abandonado aqui esse pântano. Então eu vou ir pra grama alta, que é bem do lado aqui, o que é muito bom. Dá pra gente dar uma olhadinha melhor. Acabei de enxergar aqui uma criatura entrando dentro aqui dessa caverna. Eu acho que eu poderia, sei lá, né, entrar ali, tentar assustar ou tirar dessa caverninha. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou descer aqui, ó. Pera aí. Eu vou ficar bem aqui. Pronto. Assim que sair a criatura, a gente vai atrás. Não é possível, né? Ela não vai ficar para sempre aí dentro. O problema é que essa grama alta é alta, então eu posso ser atacado aqui sem perceber. Será que ele tá aí ainda? Vamos ver. Opa, o de casa. Tá, as pegadas já sumiram, né? Mas era uma criatura bem pequena. Ah, não acredito que ele saiu, velho. Eu não vi. Sério, maluco? Tomei um drible. Vou aproveitar e tomar uma água, né? Agora eu bebo água e entra uma visita ali pela porta. O ruim de ser voador aqui no meio de uma floresta é que, infelizmente, a gente é um pouco impedido de enxergar, né? Eu cheguei agora no local onde a gente estava, infelizmente não consegui encontrar mais ninguém além daqueles que a gente viu, né? O tiranossauro, os dois tiranossauros e o Tala. Mas estou sobrevoando aqui ainda. Olha lá o que que temos! E agora dois Quetzals ali do lado esquerdo. Ó, um Tala aqui passando. Maluco, foi só o falar. Ó, a galera que a gente encontrou. Manda amizade. Aí, mandei amizade, nem me viu aqui esse albino. Ih, vai ter briga ali, ó. Nossa, expulsaram o Tiranossauro Rex. Chegaram aqui os dois Quetzals e expulsaram. Tem um espino aqui pro lado. Ó, vamos ver se a gente consegue alguma comida. Ih, eu tô ficando com fome já. Eu não sei se esses Quetzals vão querer a minha amizade, eu acho que não, mas vale a pena tentar. Aí, mandei um gritinho. Tem alguém aqui em volta? Não, beleza. Desci. Opa! Mandar amizade. Vamos ver. Ó! Ih, gritaram pra mim. Ah, beleza. Mandei aqui um grunhido. Não deixaram comer. Pô, tem um pequenininho aqui, ó. Não. Ai, ai, não. Nossa!
Ai! Consegui! Nossa, velho, não, não, agora eu errei, galera, culpa minha. Eu cheguei muito perto do espinossauro, eu não achei que iria me atacar. Ainda bem que a gente, né, não tava completamente cansado. Pronto. Aí, ó, tranquilo, galera, tranquilo. Eu vou ter que recuperar agora, né? O engraçado é que na hora que ele me atacou, ele acertou o Latinim Venatrix. Tadinho. Tá vindo agora um Tiranossauro Rex. Tá olhando pra mim, mandar ameaça pra ele. Então toma aqui, Tiranossauro. Tá, ele tá observando. Pelo que parece, ele tá machucado, mas eu não acho que ele tá muito machucado. Ó, passaram aqui os dois Quetzals. Beleza, foram pra lá. Ih, tão indo pra cima do Rex. Nossa, será que expulsaram ele da carcaça? Eles, né, da carcaça ali? Não, terminou a carcaça. E já querem caçar, maluco? Vamos chegar aqui então, né? Vamos só esperar. Se alguém aqui desistir, a gente ataca. Né, vamos aproveitar. Tem que dar ataque de oportunidade. Já tô me curando aqui, então dá pra gente aproveitar o momento pra atacar. Rex começou a correr, maravilha. Ali o Tiranossauro, coitado, mano, já tomou. Olha, se o Tiranossauro conseguir eliminar os dois Quetzals, a gente vai até facilitar pra gente, né? Pelo menos a gente vai ter uma carcaça, ele vai ficar com a outra, eu acho. Tá, estão dando ataque ali ainda. O T-Rex tá tentando se defender. O outro tá tentando flanquear ali o Tiranossauro e ele veio pra cima de mim. Calma aí que só tô olhando, não tô participando da batalha. Só tô esperando aqui pra dar um ataque de oportunidade. Nossa, ele acertou bem ali o Quetzal. Eu acho que ele vai cair agora, hein? Já tomou diversas mordidas. Peguei aqui o ângulo melhor para assistir essa batalha. Até poderia ser dali de cima, né? Assim evitaria, sei lá, vai que ele vai para cima de mim e me morde. Não sei se eu aguento mais de duas mordidas. Nossa, peraí. Opa, opa, amigo. Eu não tô no meio dessa batalha aí, hein? Eu achei que tinham descido. Vou ficar bem na beiradinha, qualquer coisa eu me jogo. Olha o Quetzal aqui. Calma, Quetzal. Tá. Eu tô desconfiado. Um dos Quetzals acabou de tomar uma mega mordida. Nem sei onde foi parar. Será que faleceu? Ó, acertou ali. Cadê? Tá faltando um Quetzal. Eu acho que ele faleceu, galera. Ah não, tá ali, ó. Mas tomou a mordida que eu escutei o gritinho do menino. Ih, rapaz, um dos Quetzals faleceu. Tá lá caído, ó. Tomou só uma e se foi. Eu falei que tinha um danificado. E infelizmente eu não vi pra onde aquele outro Quetzal saiu. Agora eu posso atacar ele, já que aquela carcaça ali é do Tiranossauro. A gente vai ter agora um Quetzal. Se eu conseguir encontrá-lo, né, claro. 6 horas e meia depois. Acabei perdendo aquele outro Quetzal. Eu não acredito. Ah, era a nossa oportunidade. Completamente perdida. Ele entrou aqui no meio e não enxerguei mais ele. Essas árvores aí de 50 metros. Tapa tudo. Ih, rapaz, olha só o que, que tem ali, ó. Vamos pegar. Vamos chegar aqui, ele nem vai ver, ó. Chegar atrás. Não, agora ele me enxergou já. Toma. Errou! Ah, quase. Não. Errou! Toma, acertei ele. Toma, bicada. Tá, correu pra lá. Acho que ele vai fugir. Ah, tu não vai escapar, pequeno. Quase. Nossa, me deu um drible massa agora. Vamos lá. Ah, ele vai conseguir escapar. Não acredito. Não, volta aqui. Vamos lá. Pegar velocidade e foi. Aí, ó. Ele tá fugindo. Ah, ele vai entrar embaixo ali, ó. Não acredito. Tem uma caverninha bem aqui na frente. Ah, eu entro dentro da caverna. Não quero nem saber. E tá dando risada ainda, né? Então acho que eu não vou ter que pegar, rapaz. Nossa, bati a cabeça aqui. Ele tá dando risada. Ele tá aqui, ó. Aí. Toma. Peguei. Volta aqui. Toma. Aí, eliminei ele. Ah, dá risada agora, rapaz. Tua carcaça é minha. Muito bom. Conseguimos aqui eliminar um pequeno... Eu nem sei o que é, um herreira? O que é isso, cara? Ah, não, é um... Latinim Venatrix? É um Deinônico? É um Deinônico, eu acho. Sério, eu não consigo identificar que bicho é esse. Me deu um branco agora. Parece um Deinônico, né? Sei lá. Mas bom, galera, já tá ficando de noite agora. A gente conseguiu realizar aqui uma caçada muito épica. Vou ficar aqui com a minha carcassinha.
devorá-la. Depois até eu volto ali, que eu vi que tem um laguinho aqui pro lado. E aí a gente pode nos saciar, beleza? Valeu a todos, então, muito obrigado. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão. E claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Então é isso, valeu, até mais e tchau. Fui!